Sempre falei aqui o quanto eu tô esperando a segunda temporada do Justiceiro, o quanto eu gosto dessa série, mas o quanto eu não gosto do visual do Retalho pra a segunda temporada. Agora, alguém pegou e fez realmente o que deveriam ter feito lá na Netflix. Vamos ver depois da vinheta, assistir o vídeo até o final, se inscreve no canal. E aí, pessoas não pessoas, coisas não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Você já sabe como se originou o Retalho, você já sabe que ele chega na segunda temporada, você já sabe quem é o ator e você até já viu a cara dele na publicidade da série. Só que todos nós que gostamos do Justiceiro, todos nós que já tivemos um contato antes dele chegar na Netflix, já vimos a cara do Retalho. Ixi, poxa, velho, como eu já disse várias vezes aqui no canal, eu não gosto dessa cara muito lisinha, não gosto mesmo. Eu queria que realmente fosse desse jeito aqui, ó, que tá aí, ó. O Boss Logic, ele pegou a foto do ator, né, e fez como deveria ser, como realmente o Retalho é nas histórias em quadrinhos. Olha aí, cara, Netflix, olha... As produções cinematográficas e de séries, as produções live action, deveriam olhar um pouquinho mais pro pessoal que faz arte conceitual na internet, que eles têm uma visão muito boa, bem baseada no que realmente aquele personagem foi criado para ser, como ele foi pensado pelo autor e como ficaria legal, cara, mesmo adaptando para uma coisa mais realista, né? Como é a grande observação do pessoal que adapta roteiro de quadrinho para cinema, para série, é deixar o mais realista possível, mesmo com isso, mas sem sair daquela do clássico, do principal do personagem, do característico, daquilo que a gente está acostumado a ver nas HQs. Concorda? Então deixa aqui o seu comentário, tô esperando também você nas redes sociais, no nosso Instagram, no Órbita Geek Oficial, né? Vai dar uma passadinha lá e nos segue.